Fala galera, aqui que eu me chamo Nicolas e estou aqui trazendo um som do canal do Kaito pra hoje. Vai ser gênio. O personagemzão brabo e Toshi sai do anime barra obra Buru Rock, velho. É um dos personagens, eu acho que tem mais destaque na obra, principalmente por conta lá do jogo do Sub-20 contra o Blue Lock, né, mano? Quando ele se junta com aquele outro cara, mano. Mano, eu acho engraçado demais, eu não vou mentir que eu sempre racho. Então, vamos ver qual é que vai ser a visão do Kaito relacionado a esse personagem. Eu já peço pra você aquela força, se você não for inscrito, já se inscrever no canal e deixar o likezão, beleza? Então, partiu pro react. Então, galera, vamos lá conferir como é que tá o sozão do Kaito e o link dele eu estou deixando aqui na descrição, beleza? Vamos lá, 3, 2, 1, play! Galera braba. Dessa nova geração, um prodígio em ascensão. Aos olhos do mundo, gênio, isso é um fato. Joga pela seleção, não elotei o Japão. Simplesmente sinto que nasci no país errado. Ah, isso, velho. Você é foda, ri. Você é o melhor atacante. Quer se juntar a mim? A promessa marcada, então escuta só. Você é o melhor atacante. Você é o segundo melhor. Uma proposta da Espanha. E domine o Japão para poder. Caraca. Uma chance, vença no mano a mano. Que no mesmo instante, desisto do meu sonho. O que tava fazendo esse tempo todo? Porque pelo que vejo, não melhorou nem um pouco. Léo, não pode jogar sem mim. Foda-se, desejo então. Queira consolação. Ah, não, seu babaca nunca mais me sinto como motivação. Caraca, foda. Pode receber do Blue Lock, nascerá um grande atacante. Vamos ver. Oi, pequeno demônio, como tá está? Eles estão te entendendo, não podem te controlar. Sejam gratos por jogarem comigo. Não tem talento, ambição, meta ou objetivo. Tem ser sem usar o demônio, aceito ter desafio. Blue Lock versus Sub-20, enfim, tem início. Eu pude ajustar tantas vezes, mas deu passe perfeito. Pra você perder o gol que até o macaco teria feito. Engraçado, essa merda me retorna. Além de fazer a porra toda. Caraca, foda! E se eu fizer 10 gols, posso morar com você. Será maior o meu outro Toshi. Isso pequeno demônio, enlouqueça por mim. Tentaram atacar e falharam, então tão fodidos demais. Porque agora a bola tá nos pés de Toshi sai. Então demônio, deu uma motivada. Porque agora eu meio que acabei de despertar. Nossa. Então meu orgulho a derrota custou. Nossa. A bola de uma forma tão cruel cai nos pés daquele que é o vencedor. Errei, admito que eu me enganei. Essa parte é foda, olha isso. No Japão sim existe um atacante de verdade. Pode mudar o país. Rei Yuichi Isai. Foda. Alcançar o gênio. Vamos romper, fez a meta.
Galera, eu fico empolgado demais quando alguém consegue extrair, meu amigo, 100% do que o personagem, que a obra, quer passar relacionado em forma de música, porque, mano, ficou incrível todos esses momentos que o Kaito colocou musicalmente, né, na melodia, a letra impecável, mano, impecável, passou tudo, desde o começo, né, que ele tá lá com o irmão, que sai, que volta, que muda o pensamento, e do jeito que eu falei lá no começo do vídeo, o foco, mano, o foco, acho que o maior de todos até então, é o Sub-20 versus o Blue Lock, cara, no, porque é a partida do século, né, cara, muito bom, e no final, cara, é muito legal como é encaixado tudo pra ter esse, eu vou dizer plot, tá, porque o Sai chega pro irmão e fala assim, meu irmão, tem um cara, mas não é você, cara. Eu acho isso sensacional, eu sempre gosto quando colocam isso numa música, porque pra mim é um dos pontos, se não o maior ponto de todos. E do jeito que foi todo o instrumental, tudo, mano, tudo. Eu gostei demais, fiquei empolgado e ainda mencionou as frases do louco lá. Mano, se eu fizer 2 gols, vai acontecer isso, né? E se eu fizer 10? Eu particularmente sempre fico empolgado quando referem-se a outros personagens também e coloco as frasezinhas que eles utilizam. Então, galera, é isso. Deixa aqui nos comentários se você acha essa partida a melhor de todos até então. Eu me atualizei do mangá de Blue Lock. Eu acho que ainda não finalizou o jogo do time do Isagi contra o time do Barão. Então, deixa aqui nos comentários se você também está atualizado. Beleza? Me diga se você acha que essa partida até então é a melhor de todos. Não é possível você não... Diga que é outra. Então, galera, é isso. Vou ficando por agora aí. Até a próxima.